será que vai mudar o tempão por cá? Vai vendo aí, ó. O tempão tá brusco, e esse vai ficar brusco de todo jeito. Acho que vai chover. E vamos pegar uma fila também aí, ó. E será que deu isso aqui a obra? Boa tarde arado pra todo mundo aí. Bom dia, boa noite. Pegamos o VUCA aí. Pegamos o VUCA aí, né, meu povo? Aí vendo aí como é que tá o fervo. Vamos ficar na beirada aqui. Pelo jeito, vão tomar chuva. É 35 graus agora no momento. A BR-135 vai ser na paisagem. Vamos ficar na do meio aqui, né? Meu povo, aí ó, vai vendo. Ficando aqui que daí a hora que abrir nós já ganha um pouco aí. Só que é meio perigoso ficar no meio aqui, né? Dá um toque no alerta. Fiquemos aí no meio dos paredão, hein? Vendo aí o paredão, vamos manter uma distância aí, vamos dar uma puxada um pouquinho mais pra cá e vamos aguardar liberar, né? Minutos de parada ali. Tá pegando aí, né? Obra, eu acho que é obra. Aí, ui, ui. Tá jogando tudo pra cá. Vou cortar pra lá então, né? Gravei um minuto e pouquinho aí, parou. Fiquei meia hora parado ali. BR-135. Né? Não entendi por que aquela parada ali. Aquele esconde, não entendi por que. Não tem nada ali? Não entendi. BR-1523. Não sei que região que é essa, se é Joaquim Felício. Não sei, vamos ver pra frente aí. Olha a chuva, tá chovendo aquele meio lá. Chovei de pancadão. Entendi. Que tipo de obra que estava fazendo ali? Ah, tá, filão, tá ali embaixo. É um filão que vai embora aí. A BR-153. Olha, eu tô falando errado, BR-135. Será que eu falei desde o começo errado? Se eu falei errado e corrigido, ficou agora. BR-135, viu? Aqui liga Montes Claros BH aí. Quer dizer que liga aí. Vou dar um toque no alerta aqui. Quer dizer que aqui liga aí a Montes Claros a Curvelo, né, no caso, né? Falei 153 aí no começo. Aí no
5 minutos ficou corrigido, é BR-135 aí, tá bom? BR-135, KM-502. 502 é o KM. Pensei que nós ia pegar chuva e acabou não pegando chuva nada, só barulho. Por enquanto, né? Por enquanto. Segurando a turma lá, ó. Obras. Obras e mais obras. Região aqui que eu tô meio perdidão, mas já levei placa, né? Já falo pra vocês. Mudança de tempo aí. Vocês viram o último vídeo que eu gravei lá? Em Monte dos Claros, como é que tava quente? 40 graus. Aqui baixou pra 31 graus. Povoado do Barro. Buenópolis. Buenas. Sorveteiro não passou lá, que eu tava lá parado. Agora que deu vontade de gelar a goela, mas agora não dá, agora eu tô rodando. Um negócio meio estranho lá. Ah, caiu árvore na pista. Acho que é isso, é que deu vento aqui. Buenópolis 5 km, Augusto de Lima 33. Caiu uma árvore lá na pista. Mas tá indinho devagarinho. A pista de lá travou por causa da árvore. Agora não entendi por que com essa árvore aí, né? Será que ventou aqui? Ah, obstáculo na pista. Viu, motorista? Ah. Agora não entendi se o pessoal tá cortando, se caiu por conta, não sei dizer. Tem que ter uma fila aí. Será que é isso aí que tá travando tudo? Não, além daquela obra? Acho que não, né? Não sabemos dizer. A ambulância tem um punhado se precisar, ó. Só aqui tem 5, mas outra lá 6. Tudo SAMU. 6 ambulâncias. Qualquer coisinha o filão que dá, hein? Aí vendo, meu povo. Não é alface, né? Nem repolho. Tá baixando a temperatura pra cá. Tá com 29 graus agora. Tá baixando, hein? Trator, hein? Mais uma ambulância, hein? Que fileira de ambulância. Certo, estão mudando de lugar, estão levando para algum município. Mudança meio que radical de clima aí na região de Joaquim, Felício e Buenópolis. Vamos levar até Buenópolis ali então, já que estamos por cá, né? Ó, quarto eixão, cargão, tudo de roda de alumínio, vocês viram? Nós vê tudo, tá vendo? Graças a Deus que nós vê tudo, né? Mesmo, é vero? 29, 30 graus tá oscilando, baixou, pelo menos refrescou pra rodar, né?
região de Montes Claros tava um sol de 40 graus, aqui tá 30. Chegando aqui perto, nas proximidades do Buenópolis, né? Ali em Buenópolis, acho que choveu, parece que tá meio molhada a pista lá. Uma impressão, vamos chegar perto pra lá e ver, né? Por o menos choveu, refrescou por o menos. E acho que deu uma molhadinha de leve com a garoa. Mas não deu nem pra enxugar, nem molhar o asfalto direito. Só molhou o acostamento. Também a quentura que tava asfalto, a água cai e absorve, né? Tudo buenas aí, o pessoal de Buenópolis. Salve e abraço a todos do Buenópolis. Buenas vocês, então. Tudo buenas. Tá boa, né? Estão pagando 5 pedágios só para rodar aqui daqui, de Montes Claros a Curvelo até BH, dá 6 pedágios, mas aqui que pertence para BR-135 são 5, né? Um vai estar na 040 antes de BH, né? Vai dar pra captar hoje aqui, tá vendo? Vestígios de chuva aí, tá vendo? É. Parque Estadual da Serra do Cabral em Buenópolis. Buenópolis, estão aqui na região do Buenópolis. Devagarinho, sem galopes, devagarinho e sempre, também chega, né? Pelo menos molhou um pouquinho por cá no Buenas. Menos molhou, né? Semana do Fazendeiro. Ah, Buenópolis, Minas Gerais. Semana dia 23 a 30. É festa? Que é isso aí? Semana dos Fazendeiros. É festa o dia inteiro. Tem um lugarzinho bom de almoçar aqui, eu acho. Acho que é lá perto do radarzinho pra direita. Um almocinho bom lá, hein? Buenas, karma aqui, nós vai indo, que nós vamos ter que frear forte. Hã? O pequeno carregando o grande aí, vocês viram? Fileirou a coisa, hein, meu povo? Fileirou a fileirona. Aqui não tem lombadinho, só tem lombadona. É daquelas de faixa em cima. Corinto, Curvelo, lá que tá duplicado aqueles trechos lá. Não sei se vou passar de dia lá, porque já são 3h30. Se eu passar de dia, nós gravamos. Se não passar, deve fazer o quê, né? Fica pra outra. Pelo menos trecho duplicado. Restaurante que eu sempre almoço é aqui, ó. Quando dá certo, né? Comida do chefe, restaurante lanchonete. Tá fechado ali hoje. Isso aqui abre. Ah, não, não é ali. Eu acho que é ali mesmo. Acho que é ali mesmo. Ah, não, Fogão de Minas. O Fogão de Minas. Eu tava meio trocando aí.
Aí tem dois restaurantes. É um desses daí que eu almocei, não lembro se foi daquele do chefe ou foi no de Minas. Acho que foi no de Minas, aí, fogão. Olha o tempão lá, só descendo a água de manga. Teixeira 8 km, Augusto de Lima 25, Corinto 60. 60 quilômetros é uma hora e meia, mais ou menos. É 3h30, 4h30. Eu acredito que eu vou passar lá em Corvelo meio de noitinho já. Então não sei, não vou ficar devendo pra você essa passada pra gravar no lugar duplo. Conforme dá, né? Grava, conforme não dá, né? Não grava. E... mas pra força de informação, perguntaram aí, não sei o que se faz. Que regiões que tá duplicada, aquela região de Corinto, indo pra Corvelo, já tem bastante. Bastante trechos liberados, duplicados lá, né? Cada dia aumentando mais. Aqui pra essa banda aqui, tão arrumando, mas não tá duplicado ainda, né? Tão fazendo esquema de terraplanagem. Que o projeto é pra fazer toda ela duplicada, né? Deve ficar bom. Por enquanto tá tendo os transtornos, né? Questão de obras, né? E quem que tá pegando? Estão recolhendo as motocas da rapaziada aí? É louco. Estão levando embora as motos, homem. Ou estão fiscalizando? Ah, não, tá. Tá engatado na carretinha cheia de moto, né? Acho que estão vendo os documentos das motos e dos carros e coisa e tal. Não estão levando, não. Estão só fazendo uma vistoria, né? É isso aí, meu povo. Estamos aqui na região do Buenópolis, tá bom? Na BR-135. Busca do Araçariguama. Então, questão de como é que tá a rodagem por cá. Tem vários pares em siga aí, mas é tudo pra melhorar, né? Já que nós financiamos aí, né? Arrumado aí pra nós pagar toda vez que nós passar. Estão pagando pedágio aí, né? Então tem que arrumar, né? Deixa bonito. Bonito negócio. Beleza, meu povo, fique com Deus. Mais um trecho registrado. E nós rodandinho, sossegado com Deus, sempre na frente. Só glória, aleluia, na viajada aí. Tá movimentado hoje devido à parada lá, né? Quer dizer, movimentada a reta que eu tô indo, tá cheio de um filão aí na frente. E é pra outro filão, hein? Será que tem outro par assim lá? Movimentou aí. Fiquem com Deus, até a próxima e até logo. Tchau, tchau e fundo do junto aí.